E galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Jean. E sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E galera, pelo que vocês viram no como é que fala? Oh, caramba, eu esqueci. Pera aí. Ai, tá, poxa. Tá, galera. É, eu acho que tá muito alto. Pelo que vocês viram no título, a gente vai subir uma montilha de ônibus, galera. Isso mesmo. E em o quê? Em primeira pessoa. Então a gente já vai colocar em primeira pessoa, né? E vamos que vamos, galera. Se der, né? Porque é 15 minutos de gravação. Se der pra gente subir e tal até lá, vai ser bom. Vai ser ótimo. Bom, galera, aqui já é o começo, né, galera? Porque eu não gravei já no comecinho, já no início, assim, da subida. Porque eu acho que aqui é o início, né? Eu não sei qual é o início de vocês do Montilha, assim, pra subir. Mas vamos que vamos, galera. Temos 14 minutos de gravação, pra gravar ainda. E vamos tentar chegar o mais rápido possível lá na subida, pra gente já, né? Eu tenho certeza que vai acontecer muita bosta em primeira pessoa, mas vamos que vamos. O Iago, né? O cara que o youtuber que fez a primeira parte comigo de fazendo manobras, ele não está aqui, né? Agora é a noite, né? Não tem como ele estar aqui. E eu vou fazer sozinho mesmo, né? Porque sempre às vezes a gente fala alguma coisa, a gente vai falando que vai fazer vídeo e tal, mas no dia não dá certo, essas coisas assim, né? Então vamos que vamos, né? Ver se o cara não vai atrapalhar. Eu? Bom, a gente vai ter que dar um contorno muito, muito foda aqui, né? Porque, nossa! Que quebrou aqui? Bom, vamos lá. Ai! Dando contorno aqui, né? Pelo menos eu acho que é tipo de um contorno. Galera, já estamos subindo, hein? Isso aqui já conta como subida do Montilde. Vamos que vamos, galera. Galera, isso daqui me lembra muito no Euro Truck Simulator. Não sei se vocês já jogaram, nossa, mas é muito da hora. Um jogo de caminhão, se vocês não conhecem pelo nome. Muito da hora, eu lembro quando eu jogava no PC, nossa, muito da hora. Vamos ligar a luz, né? Farolzinho aqui tem pra quê? Pra iluminar, né? Aham, vamos lá, hein, galera. 3 minutos de gravação. Vamos que vamos, acho que vai dar muito certo. A gente vai dar até pra gente morrer nesse vídeo aqui. Eu acho. Mas vamos lá, né, galera? Nossa, eu tô gostando muito de gravar vídeo pra vocês. É, cada vez o canal tá crescendo mais e é muito bom porque você fica com mais vontade de gravar o vídeo, entende? Muito, muito bom. Oh, então vamos fazer assim, já que aqui é bem difícil, a gente vai dar um contorno aqui. A gente vai fazer assim, ó, já que vocês não estão entendendo o que que eu vou fazer. Vou vir aqui, dar a resinha aqui. Ai, não, quero em terceira pessoa não. Se tivesse o espelho pegando, nossa, seria muito mais da hora. O único errinho que a Rockstar fez era isso. Só mais isso e em primeira pessoa ficava foda. Mas, né? É um jogo, né? Não é alguma um que nem se fala na vida real, então é um pouco difícil de fazer o jogo. A gente, pra nós é facinho, né? Só tal, tal. Mas deve ser difícil pra caramba. Galera, eu acho que esse ônibus não vai subir. Não. Que nem que esse cara. Vamos colocar uns mods aqui, ele vai subir rapidão. Galera, eu não tenho certeza se esse ônibus vai subir. Acho que nem um guincho, aquele caminhão guincho, sobe. Olha aí, já tá tendo dificuldade, galera.
Já estamos tendo. Olha o carinha aqui. Já estamos tendo dificuldade. Vamos lá. Vamos embalar aqui. Ai, mas nem pra embalar, galera. Galera, não vai dar, desculpa mesmo. Vamos cair. Não dá pra cair muito, né? Já sei, vamos vir aqui, ó. Vamos por esse caminho aqui, ó. Cadê? Ai, lado errado. Ai. Ui. Vamos aqui, galera. Caramba. Em vez da gente subir um monte de galera, a gente vai um pouquinho diferente. Vai, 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 vai. Vai! Caramba, o que tá acontecendo? A gente vai vir por aqui. Aqui eu conheço um pouco o caminho, galera. Não conheço muito, não. Sobe! Que ônibus de bosta! Ó, tá subindo. Tendo um esforço magnífico, mas tá subindo. Ah, não. Olha lá, galera. Olha mais à frente no mapa. Eu tenho que fazer tipo um contorno bugadamente bugado. Pera aí, essa palavra existe? Vamos lá, né, galera? Nossa, não vai dar. Não vai dar. Vou pegar o cargo Bob e vou pegar o ônibus junto. Vou trazer o ônibus em cima do Montilde. Aí vai estar lá, subindo no Montilde com o ônibus. Eu não posso falar com o cargo Bob, senão estraga a brincadeira. Aí, galera, deu certo, hein? Vamos que vamos, hein, galera? Vamos que vamos. Eu nem sei onde que isso dá, galera. Sério. Só sei que às vezes vai acontecer alguma coisa muito da hora, porque já com carro já teve coisa muito da hora que eu fiz aqui. Eu passei por uma ponte. Às vezes eu faço trilha assim com o carro tunado que eu fiz. Sim, das horas mesmo. Olha aqui que da hora, galera. Ele não vai subir isso aqui. Ele não vai subir. Tenho certeza. Já vou pegar embalo, droga. Ó, deu certo, hein? Tá pega, que não dá pra ver nada. É, consegui. Nossa, matei com vontade um coelhinho ali, hein? Matei dois. Na roda da. Tipo assim, perto da roda da frente e o outro perto da roda de trás. Oh, vamos lá, hein, ônibus. Oh, ônibus, por favor, ônibus. Vamos! Vamos, ônibus! Vamos! Não me deixa dar mal não, agora não, ônibus! Não, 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 não. Vai, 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 vai. Aê! Vai, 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 vai. Corre, corre, corre. Vai, acelera! Acelera, não, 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 freia, acelera. Car, acelera, acelera. Acelera, freia, ó, freia, car, acelera, acelera. Eu tô usando o R1. Eu tô segurando. Não, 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 vai, vai, vai. Tô segurando o R1, galera. Vai, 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 vai. Tô segurando o R1 pra ver se ele vai, né? Vai, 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 vai. Deu certo, hein, galera? Deu certo. Vamos que vamos, hein? Nossa trilha de ônibus, galera. De ônibus. Ixi, agora decidem. Ai, sai da frente! Não! Ufa! Ali, ó, a ponte que eu tava falando pra vocês, galera. Tá logo ali na frente, ó. Aqui, ó. Ah! Quase. Bom, bem que eu tô bem de ônibus assim e tal.
baixar, né? Que é um lugar meio ruim de se passar, né, galera? Não, brincadeira. Nossa! Mano, quanto com ele que tem nessa porra aqui? Caramba! Ô, louco! Ai, não, peguei muito embalo, peguei muito embalo! Ai! Ufa, galera! Nossa, vocês viram? Só mais um pouquinho eu ia descer com tudo ali, cara. Nossa, tô vendo que a gente vai completar, hein? Tipo assim, chegar de volta, assim, no lugar, assim. Ah, não, capota não, ah! Nossa! Nossa, o R1 ajuda muito no ônibus. Nossa. Imagina como é que o ônibus vai ficar depois. Pra que lado que a gente vai agora? Vamos pra esse daqui, ó. Vamos lá, hein, galera. Vamos que vamos. Mó da hora, galera. Nossa, eu adorei dirigir o ônibus nisso daqui. Gostei, galera. Nossa, em escutar esse barulho de viada, essas coisas. Não, sério. Eu lembro de que eu ficava caçando com o Trevor esses viados pra matar, depois tirar foto e ganhar dinheiro. Nossa, muito da hora. Quando não sei se tem nada pra fazer aqui no GTA, né? A gente procura alguma coisa, né, galera? Ai! Quase. Eu sei onde que esse lugar vai sair, galera. Vai ser da hora. A gente vai voltar quase no mesmo lugar que a gente começamos pra entrar no Mantilha, sabe? Galera, já vai terminar o vídeo. Não vai dar pra terminar. Já vai terminar o vídeo, não vai dar pra terminar. Vamos pular já aqui na água com vontade. E não caiu na merda da água. Vamos lá. Nossa. Eita. Vamos nadar nessa porra, eu travei. Olha, não dá pra deixar em primeira pessoa. Bom, galera, acabou, né? Nossa, se taca mesmo, idiota. Bom, galera, temos 13 minutos de gravação, né? Nossa, deve estar saindo muito ruim isso aí. Oh, desculpa aí, hein, o ouvido de vocês aí que tá com o microfone. Microfone, ó. Vamos tirar isso daqui até explodir. Eu acho que assim não vai dar, não. Bom, galera, 13 minutos de gravação, né? Que peninha. Se eu tivesse pelo menos aquele negócio de pegar fogo, né? Mas não tem. Droga. Ah, chega. Cansei. Vou sair. Vou passar pra longe. Bom, galera. Se você gostou, clique no gostei, né? Vamos tacar aqui. Se você gostou, clique no gostei, né, galera? Comente aí o que vocês querem que eu faça no próximo vídeo de GTA. E, galera, eu postei um vídeo. Vocês devem estar achando esquisito, claro. Eu postei um vídeo de Minecraft. Que eu tô falando que. Eita, pô, tá bom. Galera, eu falo isso no próximo vídeo. Não esquece de compartilhar com seus amigos. Valeu, falou. E não esquece de se inscrever. Valeu, falou e tchau!